Projeto de lei, deputado Alex Silva, número 10.5125. É sobre não poder colocar piercing em animais para fins estéticos. Algum deputado para discutir? Tatuagem não, passamos votação. Os deputados favoráveis permaneçam como estão. Tá? Desculpa. Desculpa, gente. Só um minutinho. Essa cena viralizou nas redes sociais. O presidente da Assembleia Legislativa de Rondônia, Alex Redano, dá risadas ao ler o projeto de lei do deputado Alex Silva. O presidente pede desculpas, mas não se contém e ri várias vezes, fazendo que outros deputados e algumas outras pessoas presentes também caiam na gargalhada. O vídeo viralizou e rendeu críticas à lei. Essa lei, que proíbe a aplicação de piercings e tatuagens em animais domésticos, não é uma novidade. Várias cidades e estados do Brasil estão adotando essa lei. Natália Pina é presidente da Comissão de Proteção dos Animais da OAB de Cacoal e membro da Federação Rondoniense de Amparo Animal. Natália não é contra a lei, mas acredita que existem outras prioridades. Do ponto de vista jurídico, o projeto de lei ele é um pouco ineficaz, né? É um projeto de lei um pouco irrelevante, porque nós já temos legislações que proíbem essa prática. Então, nós já temos uma lei federal, já temos a opinião do Conselho Federal de Medicina Veterinária que proíbe mutilação para fim estético desde 2012. Então, do ponto de vista jurídico, é um projeto de lei um tanto quanto irrelevante. Quanto ao vídeo que está circulando, em que as pessoas estão rindo do projeto de lei e tudo mais, é um pouco decepcionante, um pouco frustrante para quem lida com a proteção animal, porque a nossa luta ela vai em contramão disso. A nossa luta é para mostrar para as pessoas que a luta pelos direitos dos animais é por questões relevantes, questões importantes e que precisam ser debatidas com seriedade. Natália detalha o que para ela seria prioridade com relação à proteção aos animais. Rondônia precisa de uma política pública relacionada à castração de animais. Essa é a nossa bandeira, esse é o nosso principal pedido, a nossa reivindicação, que os deputados olhem para a questão da castração animal. Nós temos uma lei federal, mas nós carecemos de uma lei estadual, de uma lei municipal que possa disciplinar esse assunto. Então, essa questão da castração dos animais ainda precisa de legislação e é um ponto extremamente relevante para ser debatido pelos nossos políticos. O autor da lei, aqui em Rondônia, o deputado Alex Silva, distribuiu, através de sua assessoria de imprensa, um vídeo explicando o motivo da criação da lei. Na noite da última segunda-feira, foi aprovado um projeto nosso, de nossa autoria, de número 1025/2021. Esse projeto, ele proíbe a colocação de piercing e a feitura de tatuagens em animais no estado de Rondônia, a fins estéticos. Esse projeto ele é muito importante e eu me sinto honrado de ser o autor desse projeto. Gente, é muita maldade a gente saber que existem pessoas que, por pura vaidade, machucam os nossos animais, colocam piercings, perfuram a sua carne, tatuam a sua carne, sem saber os males que ocasionam essas práticas e sem dizer que os maltratos aos nossos animais é crime. E como defensor dessa causa, eu me sinto honrado de ter sido o autor desse projeto. Eu quero aqui agradecer o apoio, as mensagens que eu recebi de apoio de todo o estado de Rondônia, de amigos, inclusive de outros estados, já que esse projeto ele teve uma grande repercussão. Estados como Rio de Janeiro, Brasília, Curitiba, Minas Gerais, já existe aprovação dessa lei. Agora, com certeza, o nosso governador irá sancionar. Então fica aqui a minha gratidão a todos que ficaram na torcida e que defendem essa causa como eu defendo, que é a causa dos animais. Eu quero deixar aqui para nossa reflexão Provérbios 12, 10, que diz: os bons cuidam dos seus animais, porém o coração dos maus é cruel.